novamente juntos no programa Vida Além da Vida, falando sobre fé, evolução ou acomodação. Para isto, nada melhor que Sueli Caldas Schubert, médium atuante no movimento espírita, 15 livros editados, e nós vamos explorá-la. O que é fé, Sueli? Olha, a fé é um estado interior, nós sabemos disso. Podemos dizer que a fé é uma crença, que a fé é uma certeza, é alguma coisa que a pessoa cultiva, é uma virtude teologal, pode ser uma série de coisas. Mas existe no nosso potencial íntimo alguma coisa que nos leva a perceber algo maior. E de repente a nos, vamos dizer, ligar a este algo maior, numa espécie de certeza que surge no nosso mundo íntimo. Eu não seria a pessoa indicada, assim, uma filósofa, para poder falar especificamente sobre a fé. Mas o que eu entendo, no meu modo de perceber, as pessoas poderiam denominar de crença, poderiam denominar de certeza em alguma coisa, ter fé em si mesmo, ter fé na vida, ter fé em Deus. Dentro dessa certeza. É assim que eu entendo. Você podia até me dizer se você entende de outra maneira? Não, mas você falando, eu lembrei aquelas noites memoráveis que Chico fazia o autógrafo no Centro Ótimo, Espírita então da vale. União. Passou na fila, eu ficava ao lado dele, é inevitável que eu ouvia muitas perguntas. Mas uma pergunta que eu achei muito curiosa, quase que um pedido de socorro ao Chico. Chico, por favor, me ajude a ter fé. Pedia socorro, ele queria acreditar e não podia. Mas eu tive tanta pena. Ele tinha ou não tinha fé? Pois Ele é. pedia para Para ter ter fé. fé, se a fé pudesse ser transmitida, incutida Não em podia alguém, ser. não é? E o Chico falou com muita Então me lembro doçura. daquela passagem do Evangelho, né? Daquele homem que pediu pela seu que tinha um comando maior, pediu por um outro que estava submetido a ele, que Jesus o curasse, não é? Então aí Jesus vai curar esse homem, mas a criatura fala: Senhor, ajuda-me na minha incredulidade. Pois. Então às vezes a pessoa tem essa incredulidade, aí não adianta, né? Agora, a fé pode ser um fator de ilusão também? Ilusão? Pode. Porque a pessoa diz: Penso que tem pode. fé, pode Pode. ser. Eu creio que sim, porque a pessoa pode ter fé em alguma coisa, isso é uma ilusão completa, não é? Então, isso existe muito. Fantasias que as pessoas, às vezes, recebem de outros, né? Esse imaginário popular é muito interessante. A pessoa tem fé, vamos dizer, em magias, magia negra. A Pois, pessoa tem fé em trabalhos em feitos. amuletos. A pessoa tem fé, por exemplo, em determinadas plantas, que aquela planta ali vai te dar um mau olhado, ou vai dar, alguém tem um mau olhado. Tantas vezes a fé se expressa dessa maneira. E se nós formos Crendices. olhar lá no princípio, quando as pessoas começaram a sacralizar o mundo, aqueles homens primitivos, por exemplo, se eles fossem por um certo caminho, por um certo local, no meio da floresta, qualquer coisa, se encontrassem uma árvore cujo tronco tivesse o feitio, por exemplo, que lembrasse um animal, ou que lembrasse até uma própria pessoa, ele poderia ficar ali, este homem primitivo, preso àquele tronco, e se no mundo invisível tivesse ali também espíritos atuando sobre ele, ele poderia começar a acreditar que aquele tronco era mágico. E aí sacralizava aquele local. Assim como uma pedra. Porque nós tivemos a adoração às pedras, a litolatria, tivemos a fitolatria, a adoração aos vegetais, depois, mais adiante, a adoração aos animais. Então, isso tudo mostra etapas da fé, mas dentro ainda de princípios rudimentares da fé. E a fé nasce conosco, como no caso também a mediunidade, ou ela é conquistada?
Ela cresce, mas tem uma semente? Cresce, sim. É, nós trazemos esse potencial dentro de nós, esse germe, não é? Agora, aí é o seguinte, existem pessoas, e aí creio que você, eu e muitos que nos estão assistindo, que ao ler o Livro dos Espíritos, por exemplo, ou assistindo uma palestra, que nunca assistiu, qualquer coisa assim, de repente acha assim, eu sabia disso, eu já conheço isso. Isso para mim é muito natural. A minha família é uma família bastante diferente. Por quê? Porque meus avós paternos eram espíritas e meus avós maternos eram espíritas. Então, eu quatro avós, todos espíritas. Quando meu pai conheceu a minha mãe e se casaram, os dois já eram espíritas, mas espíritas militantes, os meus avós. Minha avó em Lavras, antes ainda de Ivone Pereira, fundou o grupo espírita dentro da casa dela, Dr. Augusto Silva, que veio depois a ser a denominação do grupo espírita de Ivone Pereira também. De forma que, e também meus avós paternos. Então, quando eu nasci, sou a primeira filha desse casal espírita, meu pai e minha mãe, eu já nasci assim, espírita, eu acho, porque tudo era natural para mim. E nós três, eu e minhas irmãs, fomos educadas na evangelização da criança. E tudo era tão belo, tão natural, tão fácil, que eu, aliás, não tenho mérito nenhum nisso, né? Tá, eu tenho responsabilidade. Podia ter deixado de ser. É uma bênção. Né? O Chico dizia sempre que ele, quando voltasse à Terra, queria nascer num berço espírita. Pois é. Não perdeu o tempo que ele havia perdido, porque... Ele ganhou muita experiência e tudo, mas nascer em berço espírita, você já ganha bastante. Dentro da humildade dele, porque, na verdade, ele já era espírita, não é? Sem dúvida. Já nasceu assim, é a humildade do Chico que a gente sabe, né? Quando começou na Terra, a atitude de adoração a Deus... Exatamente é esse tipo que eu falei, porque a litolatria, fitolatria, azolatria, tudo isso são aspectos que denotam a vontade do ser humano de agradar a uma potência superior. Quando o homem começou a adorar uma pedra, um vegetal, qualquer coisa assim, um animal, ele estava adorando uma força maior que a dele. A tempestade, os raios, o trovão. Então, tudo isso, o vulcão, tudo isso atemorizava aquela criatura primitiva. E ele começa a adorar como forma de agradar essa potência superior, que mais tarde nós passamos a entender como sendo o Criador, o Pai do Céu. Mas isso... milênios, bilhões de anos depois, não é? Entretanto, essa vontade de agradar este ser superior já nasce com a pessoa, porque nós somos todos filhos de Deus, não é? Homens primitivos, mulheres primitivas, ou hoje, homens com um cabedal de conhecimento fantástico, todos nós somos filhos do mesmo Pai, portanto, irmãos, irmãos em humanidade. O que é salvação pela fé, como se diz muito? A fé salva do quê? A doutrina espírita nos ensina, não é? Fora da caridade não há salvação. Não é a fé propriamente, não é fora da igreja, fora disso, fora daquilo. Mas é a caridade. Quando a doutrina espírita instituiu como salvação a caridade, quer dizer, o amor em ação, estava trazendo de volta o ensinamento de Jesus. Amar a Deus sobre todas as coisas e ao próximo como a si mesmo. São gradações do amor. Amor a Deus, que é um tipo, é uma gradação de amor, melhor dizendo. Uma intensidade de amor. Amar ao próximo, outra intensidade e gradação. E amar a si mesmo. Mas nós, para amarmos ao próximo, precisamos amar a nós mesmos. E tem muitas pessoas que se odeiam. Não gostam de si mesmas, e aí precisamos gostar de nós mesmos. Há pouco tempo, numa entrevista, me perguntaram assim, Sueli, por você mesma, o que você diz de você? Eu disse assim, primeira coisa, eu gosto de mim mesma. Eu me acho uma pessoa ótima. Então, dentro da minha, daquilo que eu posso ser, eu acho que eu estou bem. Então, é preciso gostar de si mesma para gostar do próximo, e aí, por consequência, amar a Deus. Vamos a um breve intervalo e voltamos em seguida. O programa Vida Além da Vida tem o apoio cultural da Livraria Espírita União.
Adquira estas e outras importantes obras na Livraria Espírita União. Sempre as melhores publicações espíritas do país. Livros de todas as editoras espíritas. Descontos especiais para centros espíritas, associações, livrarias e clubes de livros. Livraria Espírita União. Avenida Rangel Pestana, 233, ao lado da Estação Sé do metrô. Voltamos com Vida Além da Vida. Hoje, conversando com Sueli Caldas Schubert. Por que às vezes a fé toma o rumo de superstição, de ilusão e não de libertação? Até em nosso movimento nós vemos que acontece. É, são pessoas ainda que trazem essa singeleza, essa simplicidade. Eu olho isso como degraus de entendimento, como etapas de crescimento, não é? De maturidade da pessoa. Eu noto isso como aquela caminhada que a pessoa terá que realizar. A pessoa, então, se apega a uma determinada coisa qualquer. Aí nós vemos o pensamento mágico, não é? Nós vemos a pessoa que acha, por exemplo, que qualquer coisa que tiver na porta da casa dela, se for um despacho, uma coisa, aí ela já fica com aquela ideia que a sua vida acabou, que aquilo deu, vai dar um azar na sua vida, essas coisas todas. Outro vem e chuta aquilo, porque não liga. E aí me disseram assim, se colocar um despacho na sua porta, você tira ele com a mangueira com água. Vai aguando o despacho até ele ir pela enxurrada abaixo. Então, quer dizer, a pessoa tem uma superstição, e isso são etapas, como eu estou dizendo, não é? Agora, no meio espírita é assim, eu tenho a fé em Dr. Bezerra de Menezes, e aí é Deus no céu e Dr. Bezerra também no céu. E, então, a pessoa se apega, não é? Ou então se apega a Chico Xavier, porque eu vejo hoje em dia, assim, as pessoas estão trazendo palavras, como eu vi certa vez, que eram de Shakespeare, e botaram embaixo Chico Xavier. Palavras, por exemplo, de Rubens Romanelli, aquele poema Quando, que é uma coisa maravilhosa, e colocaram autor anônimo, desconhecido. Então, as pessoas põem na boca do outro aquilo que ela acha que é bonito. Então, a gente tem que ter cuidado com isso, né? O que move a busca religiosa? A fé ou o interesse? Porque a gente observa que, principalmente, o interesse, muitas vezes, vem fantasiado e não é fé. Você falou uma coisa muito interessante. Às vezes, é o interesse. A pessoa está interessada em receber um benefício, seja de ordem espiritual ou, muitas vezes, material. Não é? E a pessoa também acha que se ela for eleita presidente de uma instituição espírita, aí ela tem poder. Movimento, ela glória. Ela está naquele interesse, né? Ou um cargo de diretor em qualquer casa espírita. Isso para ela é algo tão maravilhoso que ela se acha poderosa. E aí é perigoso, nós temos que entender que tudo passa, não é? Nós não temos nada, nós vamos chegar do lado de lá com os frutos daquilo que fizemos. Sem e mais dúvida. Nada. E se fizemos coisas erradas, isso nós vamos ter que escolher. Sem dúvida. A cada um segundo as suas obras. Né? As revelações espirituais progridem de acordo com a fé da humanidade. Por exemplo, a humanidade está cheia de fé. As revelações chegam também ou nós estamos surdos para elas? E elas têm que ser tão repetidas, mas tão repetidas, porque nós estamos cegos, surdos, não conseguimos ter a sensibilidade de captar, não é? Agora, que os ensinamentos dos Espíritos, nós notamos que são progressivos, eles vão aprofundando. Quando nós analisamos a obra do nosso querido Chico Xavier, nós notamos aquelas etapas que ele percorreu para atender os sofrimentos humanos. Então, havia
Maria, uma programação de Emmanuel, porque Emmanuel que programou todo aquele trabalho, eram os dois juntos, Emmanuel e Chico, não é? Então, é aquela etapa onde, no início, ele vai receber os romances, ele vai receber aquelas primeiras obras, depois vem vindo, até chegar em Uberaba, depois as cartas para o reconforto das criaturas, etapas, não é? Que de revelações, para ajudar as criaturas humanas nas suas dores, no seu sofrimento. Isso foi muito importante. E despertou muita fé. Nossa, em gente demais, adormecida. Né? E despertam suas obras também. Exatamente. Né? Quantas e quantas pessoas chegaram na doutrina através de uma carta que receberam. De uma palavra do Chico. Claro. De algum exemplo que ele legou para nós, não é? Dessas obras maravilhosas que são os mais de 400 e tantos livros psicografados por ele, que são inigualáveis. O que representou a vinda de Jesus da Terra em termos de fé? O que mudou no planeta? Tudo. Porque é claro que a vinda do Mestre e os seus ensinamentos trouxe o maior legado que a humanidade já recebeu. Que legado, legado este que está conosco até hoje e ainda não compreendemos. Muita coisa do que Jesus ensinou, nós ainda não alcançamos, embora a chave da compreensão que a doutrina espírita nos proporciona. Então, Jesus muitas vezes diz, se tiverdes fé do tamanho de um grão de mostarda, direis a este monte que passe para o outro lado e isso acontecerá. Ora, ele está falando de uma fé poderosa. Ele não está falando que nós vamos conseguir mudar uma montanha de lugar. Não é? Porque senão, nós mineiros que não temos o mar, nós podíamos querer o pão de açúcar lá para Minas com muita fé. Se pudéssemos ter fé e junto com ele podia ver o mar também, não é? Então, essa fé é totalmente diferente, o entendimento disso, né? Do tamanho de um grão de mostarda, quer dizer, um prurido de fé, bem no princípio, um germe. Isso já é importante, porque depois essa fé vai crescendo. E Jesus nos ensinou isso e nos mostrou isso. E também quando ele vê a figueira sem figos, que Jesus quer figo e não era tempo de figo, o que que aconteceu? Não é? Jesus disse, se tiverdes fé, naquele momento ele vai falar também. No dia seguinte, os discípulos passando pelo mesmo local falaram, Jesus, a figueira que o Senhor amaldiçoou ficou completamente seca. Só que a figueira depois ela reverdece. Então, essa fé é aquela que faz com que o lenho seco se transforme mais adiante num arbusto e numa árvore, dependendo da fé e da força de vontade. Mesmo abordando o mesmo ponto, a fé está ligada a milagres, a sobrenatural. Por quê? É preciso que nós tenhamos ainda esse sobrenatural, a fé, o milagre, senão não conseguimos acreditar. O sobrenatural é natural. Não tem nada a ver de sobrenatural. Porque o Espiritismo veio explicar exatamente isso, que não existe nada que esteja derrogando as leis divinas. Portanto, o chamado milagre, uma cura que é realizada, ela envolve três fatores, digamos assim. Um médium de cura, por exemplo. O médium está ali aplicando um passe, por exemplo, impondo as suas mãos sobre uma criatura enferma. Ela fica curada de um segundo para outro. O que é que representou ali? Três fatores importantes. Mas o mais importante era o mérito do paciente. Ele já estava naquele ponto que merecia ser curado. O médium de cura transmite os seus fluidos vitais, seus fluidos espirituais acrescidos do mentor. Porque Jesus não curou todos. Ele curou aqueles que estavam em condições de serem curados. Quando ele cura os 10 leprosos, ali ele dá uma lição importantíssima. Só um voltou. Os 9 foram para as tabernas, foram para a vida desregrada. Aquele que voltou veio agradecer. Este, a cura ia ficar preenchendo a vida dele. Os outros não, estavam dissipando aquilo que tinham acabado de receber. Mas Jesus não curou todos. O cego de nascença ele curou porque aquela criatura veio com essa proposta para ser curada pelo Mestre, para mostrar o poder de Jesus.
Muitos religiosos e pensadores utilizam a fé como meio de dominação dos povos, dos núcleos, da sociedade. Por que Deus permite esses absurdos? Porque nós, seres humanos, necessitamos passar por todas as experiências para o nosso crescimento, para testar o nosso valor de fé, o nosso valor de confiança, para mostrar o quanto nós podemos ser, vamos dizer, envolvidos, confundidos por alguma pessoa que esteja transmitindo noções e ensinamentos que, de repente, a pessoa pode sintonizar ou não. Muitos dos dominadores, destes ditadores, destes que dominaram os povos, essas criaturas tinham um poder muito grande de fascinação e também ajudada por espíritos fascinadores. E podem usar a fé, como por exemplo, aquela situação tão triste daquela criatura que convenceu 900 pessoas que deveriam suicidar, não é? Então, isso aconteceu há muitos anos, não é? Que isso aconteceu. Então, essas pessoas suicidaram sob a ideia de que seriam beneficiadas futuramente. E isso é uma coisa comum, o espírito fascinador fascinando as massas. Ainda há, em nosso século, guerras religiosas. Há algo errado com essa fé destes homens que brigam por ter o direito de estar mais próximos de Deus? É lamentável que isso ainda ocorra. Nós sabemos, por exemplo, das cruzadas, que eram, na época, não é, da Idade Média, e que duraram muitos anos, até mais de um século, dois séculos, uma coisa assim. As cruzadas, elas tinham um propósito, e era exatamente um propósito que levava às questões religiosas, buscar o cálice sagrado, defender o cristianismo, muitas ideias assim. Muitos dos que se empenharam nas cruzadas e que se tornaram os cruzados faziam isso com uma condição assim de fé realmente, de estar ali servindo ao Cristo. Outros eram para realizar a pilhagem, matar as pessoas, roubar, ganhar poder, dinheiro, tudo isso. Nos tempos atuais não é diferente. Continuam ainda as pessoas a achar que a sua religião é a melhor, que aquela outra daquelas pessoas não vale nada, que aquelas criaturas, o parafogo do inferno, não é? Que é onde nós todos vamos, segundo esses outros nossos irmãos. Não entendendo realmente a fraternidade, a solidariedade, o amor ao próximo. Então, por isso é que continua, porque o ser humano gosta de dominar, o ser humano ainda cultiva esses valores negativos, essa questão do poder. Isso sobe a cabeça da pessoa, a fama, o poder, e quer nós vemos esse domínio político e vemos o domínio religioso, que no fundo é político também. Portanto, é preciso nós cada vez mais divulgarmos esses princípios da doutrina espírita, de amor, de solidariedade. E aí nós vemos as grandes religiões orientais, como o budismo e outras mais, que nós podíamos citar, mas que todas elas estão voltadas para a paz, estão voltadas para os princípios de amor, de solidariedade, de tolerância. Isso é que é importante para que a humanidade possa realmente progredir e sair do patamar de provas e expiações para o de regeneração, que é isso que está sendo proposto através da transição planetária. Sueli, estamos terminando o programa e eu gostaria que você dissesse algo sobre a fé raciocinada que Kardec nos ensinou. Esta fé raciocinada no século da tecnologia. Kardec deixou um dístico imortal. Reconhece-se o verdadeiro espírita pela sua vontade, né, de vencer as suas más inclinações. E a fé raciocinada é para nós essa bandeira que nós devemos alcançar, mas através da caridade. Fora da caridade não há salvação. Portanto, é todo um processo de mudança estrutural de mentalidade
que a doutrina espírita apresenta para as criaturas humanas. Mas só vão aderir, só vão sintonizar aquelas que estão no patamar vibratório superior. Por isso é que Jesus disse, quando ele está falando sobre o sermão profético, quem estiver sobre os telhados, não desça. Quem estiver nos campos, não volte atrás para buscar seus vestidos. Porque quem estiver nos telhados, ou seja, num padrão vibratório mais elevado, não deixe baixar esse padrão vibratório, para que nós possamos herdar a terra como Jesus deixou para nós, não é? Muito obrigada, Sueli. Foi uma alegria tê-la conosco em Vida Além da Vida. Obrigada. Eu que agradeço e desejo cada vez maior sucesso para esse programa que leva a mensagem da doutrina a todos os lugares. Muita paz. Vida Além da Vida chega ao seu fim. Até a próxima semana, se Deus quiser.